Rockport, New Hampshire. New Hampshire, eh? New Hampshire. My love flag. My country. E o outro ali que não tem o que fazer, fica multando os carros lá. Bora? Welcome, New York, the town of Rockport. Tem mais um restaurante ali, ó, aquele Ocean View. Qual? Ocean View ali, ó. Aquela placa laranja e vermelha ali. Laranja e é. Ah, sei. Na à la carte. Não tem buffet. Hã? É. À la carte? É. Aqui não tem self-service. Não, não. Vai ter não. Tem um prato que dá pra comer. Um prato o quê? Olha. Strong passengers, we're going to now.